O Wi-Fi foi apertado. Cuidado com as mortes aí na primeira curva. Eu também tô lascando no meio do bolo ali. Não seja agressivo demais na curva 1. As freadas serão fortes e os carros estarão muito próximos uns dos outros. Valeu, bateria pra vocês. Thank you.
filha da poli.
acima da meta de combustível, você pode forçar mais o motor.
16 segundos. Combustível extra, meta de combustível, mais um.
nossa última parada. Não temos mais paradas programadas.
entra na corrida, continue assim. É de 6,9 segundos. A distância até o líder é de 3,1 segundos.
limite é de 2,7 segundos. Thank you.
5 voltas de cruze.
mas aí foi sacanagem mesmo isso aí, hein? Caralho. Aí foi sacanagem, velho. Bravo, tipo, de propósito. Certo, a diferença atrás é de 12,1 segundos. Cadê? Tá remasteiro tudo ali, ó. Mancada esse negócio da placa aí. Aí foi de propósito, cara. Pô, segunda corrida já aqui perto do final, as placas somem. Na reta ainda, como é que a placa sai? Se fosse curva, às vezes o cara se perde, acerta a placa, mas pô, nas retas. O que aconteceu com as placas, velho, na reta ali, velho? Tomei um totozinho na traseira, aí empurrei o Thiago, aí o outro ali também quebrou o bico ali atrás. Alguém me bateu ali, velho. Fui eu que bati em você, Thiago. Fui eu que bati em você. Pô, acabou o galo aqui, ó, caralho. Cheguei seco no final da reta, cadê a placa, mano? Quase fui lá no muro. Eu também. Pô, cara, mas logo as três... Não foi nenhuma, foi as três do final da reta, você tá louco? Pô, o Marcião tava lagado, hein, velho. Você não parou não, velho? Tio Zé? Parei, volta 16, eu acho. Tá falando que não parou aqui, tá zero parada? O Volker tá. Eu tô todo feliz que ia fazer uma volta rápida na última volta ali e ia cair as portas. Caralho. Falei todo feliz, falei, mano, vou fazer uma volta rápida. Minha placa. Tem
brigando com o Márcio tava apresentando em décimo pra mim. E ele tava em quarto. Muito bugado, falou, meu Deus. Tem pressão ainda, velho. Marinho.